I go in silence. Tem visão aqui, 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 sei lá o que é. Silent as mist. My sentiments as well. Double damage. Olha os caras alugando o Priest. Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified. Your money or your death. Esse Priest aqui, ele não tá virando lenda, né? Agreed. Isso, achar os caras pra jogar. Forward. Ô, Drow, tu tá com seu item desativado, hein? Onward. Eu sei, eu tô ativo na hora que bate. Eles vão focar a bota, hein? Presta atenção. Ô, gente, tira esse negócio aí, mano. Vai, Jet. Tá dando retorno. A gente tá ouvindo. Tá dando retorno no CB loiro aí. Very well. Começou o CB loiro aí. Yes. Tá vendo o bronzonista. Tá vendo o Bolzilk, rapaz? Ah, não, eu vou ficar no aqui. My sentiments as well. Illusion. Arrow fodder. Agreed. Já acabou. Forward. Silent as mist. I go in silence. That was my thought. Good enough. Dire structures are fortified. So be it. Way ahead of you. Onward. I'm not ready to battle. Será que mata a win? Será que mata? Será que mata? Mata sim. My bow is drawn. Good enough. Bite, Frost. There is my sentiments as well. Feel my cold embrace. Way ahead of you. So be it. That was my thought. Enemy's top tower has fallen. So cold.
Double damage. Roshan has fallen to the Radiant. Mortality. Yep, you're dead. Your bottom tower has fallen. Os caras estão tudo invisível, mano. I'll just retrieve my arrows. ATP do ATP? Ah, não tem. My bow is drawn. Weep not for me. Agora, né? Deve ver com o pau comeu, o cara renasceu duas vezes, correu, lutou. Ficou dia, noite. Aí ele tá indo aí no troll. Vai morrer um por um. Fudeu. Vai morrer um por um. Puta agora. Parem, morrer por causa de vacilo de vocês é foda, viu? Porra, para de jogar separado, velho. Tem que jogar junto. Your middle tower is under attack. Ele é pra esses caras lixo, mano. Os caras são muito ruins. Agreed. Your top tower is under attack. Só ganha porque estão juntos. Um tem stun, o outro tem não sei o quê. Juntando tudinho dá um bom. Dire structures are fortified. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Jogar junto, eles vão dar um mega. Vocês estão indo solo aí. Forward. Your middle tower is under attack. The price you pay. Your fate is sealed. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. My sentiments as well. Good enough. Your top tower is under attack. Eu não tenho slot para areia, mano. Ficar fogo porque eles estão tudo ficando invisível. I go in silence. Tudo bem? My bow is drawn. That was my thought. Ao cu, para não matar. It's not time yet. My quiver is empty. I know I should respect the dead. But first, you have to earn it. Forward. I'll take that as tribute. What are you buying? Agreed.
I'll take that. To battle. Onward. Arrow fly. Silent is missed. Way ahead of you. Very well. Quiver. Ô, ogro, espera aí, espera aí. Eu vou te dar areia. Tu bate porque não tenho. Não tenho os outros. Gita e corte, gita e corte. I'll cut a knot with your name on it. My bow is drawn. It's not time yet. Forward. Hit. I'm under attack. Get on my. Beleza, acabei a tomb aqui. Como é que tá a HU aí, o Garfolo? Tá acabando, já já vai. Nossa, aparecer. Mano, eu tô mexendo na minha lei perfeito. É. Tá na cozinha, ele já vou. Não tenho areia. I'll just retrieve my arrows. So be it. Agreed. Way ahead of you. I shall nip my enemies. To battle. Onward. Very well. The swift, the spoils. My sentiments as well. Feel my cold embrace. Morrer. That was my thought. Morreu, deixa. Yes. Vai não, deixa eu morrer só. Good enough. Silent as mist. I go in silence. Very well. Unstoppable.
Agreed. My bow is drawn. Silent as mist. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Yes. So be it. I think, therefore, I am. My bow is. Olha o curre lá, velho. Quer me matar mesmo, né? Forward. My sentiments as well. I'll take that as tribute. To battle. Aí, 20 wardens no centro, bota aí. I'm under attack. I go in silence. Silent as mist. Onward. Forward. I died. A radiant courier has been killed. Your bottom tower is under attack. Peraí que vai dar uma caixa pra chegar agora. Opa, nós. 2, 3, 4, 3. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your middle barracks are under attack. Dire structures are fortified. Your middle barracks has fallen. Vou tragar o que eu não pego nada. Your bottom tower has fallen. Your bottom barracks are under attack. Your top tower has fallen. Your bottom barracks has fallen. Your top shrine is under attack. Your top tower is under attack. That is just a rumor. Your top tower has fallen. To battle. The enemy now has mega shields. And again. Very well. Way ahead of you. My bow is drawn. Your bottom shrine is under attack. Good enough. Butterfly. Your bottom shrine has fallen. I go in silence. Agreed. Tem uns caras aqui já no meio. Galera, que coragem, então. Oh, hiding. Tá aqui já. Bite Frost. Maluco, ele roubou um véu no meu hoje mais cedo.
spawnou dois anciens. Death comes silently. Tava batendo outro, tava tudo claro. Ele foi lá e pulou no bicho, apareceu do nada, pulou no bicho. That was my thought. The Swift, the Sporgs. Tá mais um. Não, mas eu xinguei ele demais, mano. My sentiments as well. Ele tá usando um bicho diferente aqui, mano. Que bicho é esse? Ó, dá 144 de strength. Arrow, find your target. Tá com três antares, mano. Ele ainda virou e falou assim, tu fez isso comigo, porque os caras tá vivo desconecto. Era pra ter lutado as 100 antes, velho. Ele tinha que dar. Mega kill. Silent is missed. Ah, na moral não, cheio de nébula. Benevolente. My sentiments as well. Vai de embarcado. Coral. To battle. Into the fray. É do mundo do Elmo. Ele tá usando a nébula também, ó. Onward. Entendi. Que esse cara tá falando? Roshan has fallen to the dark. Imortality! É pra achar ele. Ele é o cara que a gente foi na Gaú, mas... Good enough. Sim, foi ele mesmo, Diego Vigado. Yes. Ele falou que tá em Highland. Nem eu sei. My bow is drawn. Tá com dano, ele tá com dano. Ah, isso é normal. Sim, eu vou agora. Tá todo um escudo no outro aqui agora. So good. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your ancient is under attack. Very well. I'm under attack. Dire victory. Aí, ele tá falando que tá no canal 1 em Harkonnen Highlands. O que que tem Harkonnen lá que ele quer? Ele tá vendendo? Quem normal. Achar ele ganha o Bell. Ah, tem visão. Tá no errado, mas tá. Quatro, pô. Onde? Eu sei, fui pro trecho. The enemy's middle. Ah, relaxa. Se spawnar um sente aí, eu tô ligado pro PC aí. É no 4? Cara... É no 4, é no 4. Os caras acham que não veio junto não, viu? Só tem eu aqui. Então os caras tá muito nóia. Que é aí mesmo. Aí, ó. Ai. Foi aí, não foi? Foi. Então você ainda aí? Não, tá todo mundo aqui, Luiz Scorpion. E eu tô machucando. Medo de bater no bicho. Já pularam? Não, os caras estão ali na pedra. Tá todo mundo parado. Eu não vou bater. Your turn to ban.
5 seconds remaining. Ninguém vai bugar ele não. Ai, caralho, ninguém vai bater no bicho não. Bugaram na pele. Your turn to pick. Bugou na pele. Turn to pick. Esse cara é idiota, mano. Eu não consigo usar a skill nele aí. Vou botar sua luna pra bater, pra ver quem vai bater lá comigo. Tipo? Não sei. Foi o Bispo. Ô, mano, esse cara não tem como não, mano. Impossível. Caiu? Não, então ele pulou. Ah, mano, pra que bugar bug na pedra, velho? Palhaçada, mano. Pegou. É difícil de cair. Pegou. Pegou. Desgraçado, mano. Dá um bug na pedra, palhaçada. Eu devia ter filmado pra denunciar, mano, e bugando. É, mano. Ah lá, tô preso dentro da Your pedra. Turn to pick. Preso dentro da pedra. Agora é o 3. O 3 deve ser assim normal. Tá tudo coladinho. Your turn to pick. Devia ter filmado pra denunciar. Interessante que só ele consegue pular, né? Não, eu consegui, pô, só que ele foi antes. O 3 já mataram, normal. Eu consegui pular também, só que ele foi antes. Deu, na hora que apareceu o baguzinho, eu apertei pra pular, aí já estavam em cima dele praticamente. Pra mim deve ter dado um atraso. Faz sentido isso não, mano. Só ele conseguir provar. Doom foi normal. Normal? Acabou. Acabou. É aquilo, cara. Ele tá com menos lag. Aí ele consegue ir mais rápido que a gente. É verdade. Vamos fazer a lendária? Não. Bora. Eu vou sair já. Já deu minha hora. Oh, não vai não, Titã? Não. Vamos fazer. Valeu, galera. Valeu, mano. Falou. Valeu. Não nasceu nenhum Veldon também. Your turn to pick. Mais um pra DPS da Paísa. Então... Eu preciso de mais um, mano, pra ele pegar um reset, tá ligado? Porque nós dois a gente até faz, mano. O problema é o reset que a gente vai. I am Ricky. Post haste. Eu e a Oreia conseguiu fazer o vermelho sozinho, só nós dois. Prepare for battle. At your service. Tá bem game já. Tem tudo. É, tá tudo, né? Yes. Our enemy is crushed and our victory assured. Strategically, this like one's in the bag. I sprint. Whom shall I kill? Oh, look, it's me. Fight.
30 seconds to battle. Yes. Since you put it like that. The battle begins. See no evil. Into the shadows. Silent as smoke. As you bid. Here I am. Ah, o Chris tá logado, mano. Quickly, quickly. Ah, o Chris, o Chris lá. Quiet as cat's feet. Cadê o PT lá? Oh, as you bid. Ah, não, deve ser alguém que tá no, na conta dele. Sente. Oh, yes. Ele deve estar pra fazer a gaúa. Quietly now. Dispatched. Né. I go in silence. Quickly. Opa. First blood. It was ours all along. Quickly, quickly. I go in silence. Like a whisper. Tá zoando, vai esse maluco aí. Dispatched. Olha os bestas que tá aí dele. Deve estar na família Farm, né? Attack. Opa, aí. Nem deu um negócio tão fácil. Steel and tempered. The veil is drawn. Oh, look, it's me. Invisibility. Até agora só. Quietly now. 700 gold. Você quer ir lá na Frostheap ou dar um pouco? Tem nós dois. Vai, mano, será que já é mais ele 5? Será que a gente passa? Vamos, ah, tenta. As you bid. Você tem 100%, vamos embora. Tá bem, não vai ninguém. Hmm. Yes. Criou uma estratégia ali. Who shall I kill? At your service. Anguish. Like smoke. The light blinds me. Or you know evil. You make a fine crater. E aí, mano? Que foi? O cara ganhou 50 bagulhinho, cara? Você pega a garrafa? Foi por causa da manutenção. Era manutenção de 2 horas aí. Mas 50, cara? Sim. Vou ficar rico, cara. Oh, as you bid. Esse trem passa no trade, passa não, né? Não sei. Acho que passa. Your middle tower. Não, as garrafinhas não é tradeável. Ah não, é só o Illusion Powder. Since you put it like that. Oh Lord, vamos onde, Lord? Haste! Oi?
quiet as cat's feet. Smoke for your pyre. Fazer o tombe ali um? Yes. Não, cara, eu tô craftar um pouco. Here I am. I'm under attack. Since you put it like that. I sprint. Gotcha! Turn down the light. Here's smoke in your eyes. Quiet as cat's feet. Quietly now. Your middle tower is under attack. Post haste. Silent as smoke. Your middle tower is under attack. Oh, yes. Radiant structures are fortified. Quickly. Your middle tower is under attack. My cunning grows. Dispatched. Puxou o arqueiro ali, ó. Your middle tower is under attack. At your service. Oh, as you bid. As you bid. Your middle tower is under attack. I go in silence. Your bottom tower is under attack. Good assassins never die. They just fade away. My skill set is narrow, but very sharp. Your bottom tower is under attack. Oh, look, it's me. Post haste. Quietly now. Yes. See no evil. Quiet as cat's feet. Quickly, quickly. Battery is low. Assets. I see you. Since you put it like that. Yes. As you bid. Quickly. Go in silence. Vai ter que matar depois, porque você vai seguir nós tudo de qualquer jeito. Dispatched. Smoke for your pyre. I grow. I'm under attack. I slide between like a whisper. Oxe, quem me jogou pra trás? O arqueiro juntou aí? Oh, look, it's me.
Tá bem que eu não... Levei dano. At your service. My favorite customer. Shh, like a whisper. It's not time yet. Nossa. Nossa. Eu fiz inventar a moda. Bounty. Não, não, as duas. Os três bateu ao mesmo tempo. É que eu puxei ele. Não devia ter feito isso. Os três bateram mesmo. Essa skill aqui eu não posso usar aqui dentro. Porque se ele ficar próximo de mim, aí fodeu. Feel my steel. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Here I am. Your middle tower has fallen. I sprint. Yes. Killing spree. Oh, as you bid. Mas a gente vai se virar no bote. Who shall I kill? Pois é, muita HK nessa DG aqui. Whom shall I kill? Mas dá pra fazer. Um pouquinho, quickly, quickly. Quiet as cat's feet. Your top tower is under attack. Radiant structures are fortified. Coin for me. Silence. Quebrar todos os cristais, né? Juntar isso. Since you put it like that. At your service. Your bottom tower is under attack. Silent as smoke. Your bottom tower is under attack. Oh yes. Your bottom tower has quickly fallen. As you bid. You're mine now. I'm under attack. Dispatched. Ah, quem tá levando dano? Tá parado. Quietly now. Agora tá se mexendo. Post haste. Illusion. I am ready. Esses aqui também. Like a whisper. I sprint. Oh, as you bid. Ah, você vai quebrar isso aí rapidinho. A demora que eu levo para quebrar ele. I fight. Expect to see less of me. Yes. Da verdade. Marretando ela. É, mas que você vai marretar ela? Como você vai estar com... Vou ficar rodeando. É, mas como você vai estar com o nome nela aí, mostrando essa skill? Here I am. Sempre que ela for castar uma skill, você me fala pra eu usar o shield.
martelo, quando ele castar também, como eu vou estar com o nome dele, quando ele castar a skill, eu vou te avisar. Tá ok. E aí a gente tem um tempo das duas skills. Liquidated assets. Ô louco! Ô louco! Que foi isso? Vai já? Uai, your top tower is under attack. Uai, mano. Essa é nova. Parabéns, your top tower is under attack. Oh, mano, eu fiz L5. Radiant structures are fortified. Dispatched. Your top tower has fallen. Ah, tá tranquilo aqui, é só. Só ela não acertar um hit pesadão. Eita. As you bid. Aí ó, sai de perto. Se eu vou bater de perto, eu ia correr pra escada. Corre aí, segura. At your service. Até que eu tirei bastante da vida dela. I sprint. Oh yes. Your middle tower is under attack. Quietly now. Ela puxa. Since you put it like that. Ah, de novo, mano. Não sei o que tá acontecendo. Ela tá curando a questão minha. Cash on delivery. Nossa, ele só deu uma. Whom shall I kill? Esse mago curou a pessoa mesmo. Ah, não consegui ver, mano. Oh, as you bid. Ele tava curando, eu acho. Ele tinha tirado bastante da vida dele. Oh, look, it's me. Quiet as a cat's feet. Cuidado. I go in silence. Olha, ele tá caçando o bagulho. Puxou eu. Post haste. Olha o martelo. Ele me matou. A new target. My cunning grows. Esse skillzinho que ele joga de longe pra mim poder usar o. Silent as smoke. Meu imune. Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified. Dismissed. Sneaky, aren't I? Mano, você fala pra você que eu morri de imune. Tô louco. Not yet. É mentira. I'm first. To the elements. Your top tower is under attack. E aí morri. Your top tower is under attack. Eu tava vendo um vídeo, os caras levou eles pra escada e matou eles na escada, mano. Por que eu não sei? Let me take another stab at this. Your top tower is under attack. Whom shall I kill? Vou passar direto. Pera aí, não, eu vou puxar os dois aqui pra escada. Vamos ver se eu consigo trazer. Your top tower is under attack. Ó, a mãe veio batendo o guardião, bateu em mim. Like a whisper. Peraí. Estão vindo? Estão vindo, né? Eles mataram eles aqui, ó. I strike. Aí, ó.
Trava os dois aí. Who shall I kill? Passa a meta pra laçar, gente. Post haste. Matelão, matelão. Stealth makes wealth. Calma. Quietly now. Dispatched. Your bottom tower is under attack. Stronger. At your service. Your bottom tower is under attack. I sprint. Silent as smoke. Fala pra ver que eu tava bugadão ali em cima. Quickly. Yes. Your middle tower is under attack. As you bid. Oh, look, it's me. I go in silence. Olha pra mim, mano. Here I am. Mago não quer olhar pra mim. Quickly, quickly. Here's smoke in your eyes. Oh, as you bid. Tá longe de mim. Oh, yes. Silent as smoke. Nossa, ele foi no céu. Foi, eu saí bem na hora. Post haste. See no evil. Yes. Eita porra! Eu tava muito perto, foi mal. Tem como você puxar ele mais pra baixo? Só um pouquinho mais, aí eu fico com o maguinho lá em cima. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Mas dá certo, dá certo. O maguinho eu consigo segurar lá. Puxa o mago pra escada lá. The veil is drawn. Lights. Não. At your service. Segura o mago, segura o mago aí. Não, estou errado. Não, então, fui segurar o mago em mim. Like a whisper. Peraí, sai correndo e passar pelo mago. Dispatched. Pô, o mapa tá me batendo. Peraí, tô chegando. I sprint. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Your top tower is under attack. Radiant structures are fortified. Segura ele aí. Ai, tá tendo essa parada no tempo.
I've been here the whole time. Ah, porque ficou puxando o outro. As Here I am. Dire's structures are fortified. Defend yourself. Ele se curou, ele resetou. Quietly now. Since you put it like that. Oh, yes. Quickly, quickly. Gold! We'll take that. I go in silence. Vira aí, que dá pra mim tá guiando as coisas aqui embaixo. Oh, as you bid. I'm not ready. Not yet. Não, logo aqui, logo aqui. Tá bom, logo. Faster and stronger. Ele reseta, velho, ele resetou. Por que que ele resetou? Não faço ideia, velho. Silent as smoke. Fica com ele aí embaixo então, que eu vou subir com o outro. Your middle tower is under attack. Peek-a-boo. Quickly, quickly. Olha lá, ele resetou de novo. Olha lá, reseta, velho. Tá muito longe, eu acho. Eu vou subir com o Balboa. Quietly now. Vou ficar com ele aqui então. Vou subir com like ele. A whisper. Ele embaixo com ele. Quando você tira ele de perto, ele reseta. See no evil. Tá resetando, mano. Filho da mãe. Quando eu tiro o Balboa de perto. É, a gente tem que fazer o quê? É, você ficar no meio, segurar os dois e eu puxar o agro do outro. Quando ele for soltar o martelão, você afasta e eu uso imune. Vai ser o jeito. Ah, só ele é o tanco de bomba. Então, fica só nele. Ó. Eita, pô. Eu vou ficar rodeando, tá ligado? Aí ele não me acerta com a skill, o Balboa vai ficar atrás de mim e você... Vai segurando ele, como, conforme der, quando ele for dar o martelão. Quickly. É. Entra lá, usa o meu e segura o Balboa. Aí eu vou ficar batendo no mago, o mago virar em mim. Você viu que eu tava com o shield a vivo e tomei? Eu vi, tá igual eu. Isso que eu não tô entendendo, mano. Here I am. Eu tô com a parada que eu tô tomando. Ih, o martelão, mano. Quando ele bate esse martelo no chão, se a gente pular, acerta? Ah, acerta, mano. Eu tentei desviar a voz pulando, pegou tudo. Você lembra que o cara falou? Não, se ele bater o martelo no chão, pula. Yes. Só ele. Fica aqui então, segura o mago, segura o mago só. Vê se o mago reveta. Segura só o mago. Vê se o outro bobão vem. Aí, ó. Vai bater nele aí. Segura ele aí, do ladinho. Do ladinho, tá do lado aí. Deixa ele. Ele quando ele for bater o martelo, você tem a vida pra não usar imune. Fica aí. Aí agora. Sobe a escada não. Se eu subir a escada, acho que ele vai querer resetar. Vai não. Tá, você tá com a água total dele. The enemy's bottom tower has fallen.
Boa, pegamos a caminha. Dire instructions are fortified. Cuidado. Aí, boa, porque I sprint. The enemy's tá quase, middle Magin. Tower has quase. Fallen. Dispatch. Morri. Ai, meu irmão tá carregando. Oh, look, it's me. Segura aí que eu tô chegando. Silent as smoke. O Magin já tá no mesmo lugar. Pronto, puxei. Volta pra ele lá. Também. Assim dá certo. Tem que tomar mais cuidado então. Eu vacilei ali, o martelão bateu, então eu morri. Quiet as cat's feet. We'll take that. Yeah. Eu vou ver o do aqui. Like a whisper. Here I am. It's not time yet. Post haste. Mano, mas ele tava lá embaixo. É, mas é em área. Qual o sítio em volta dele? Esse sítio não apareceu pra mim. Since you put it like that. Agora tem que achar um jeito. Whom shall I kill? Olha pra mim, mago burro. Ah, tá me batendo, hein? Peraí, segura. Dispatch. Ele puxou você. Oh, aí, yes. Virou pra mim. Quickly, quickly. Ah, uma redenção. Uma redenção, mano. Quick hit. The veil is drawn. At your service. Like a whisper. Oh, look, it's me. I go in silence. Oh, as you bid. Quickly. Quiet as cat's feet. Safado, ele tá de escudo. Tô longe. Ele tá de escudo, mano. Tem que quebrar esse escudo dele. Peraí, sangramento. Post haste. I sprint. Ah, droga, mano. Eu fiquei parado, as velho. You bid. Eu não posso vacilar, mano. O problema sou eu ali. Vira aí. Quietly now. Eu vacilei, mano. Por exemplo, ele ativou o escudo. Ah lá, ele tá com o escudo, tem que quebrar, yes, aquele escudo dele. Ele vai bater o martelo, cuidado aí. Yes. Here I am. Quebra esse escudo, velho. See no evil. Peekaboo. The enemy's top tower has fallen. Yes. As you bid.
I sprint. Since you put it like that. The enemy's top tower has fallen. Shh, like a whisper. Dispatch. Quickly, quickly. Your bottom tower is under attack. Quiet as cats. Radiant structures are fortified. Ai, cara, eu caio no chão. Ah, mano. Segura aí, segura aí. O bagulho tá quase, mano. Tá quase. Oh, tá velho. Tá no tal. Ah, não vai pegar esse dedo. Ah, não vai pegar esse dedo. Quietly now. I'm under attack. Yes. Just let you free. O mago curou, velho. Oh, o Balbora tá paradão. O Balbora tá paradão. Quando você vier, bate só no mago. Agora ele se mexeu. Ele tava resetado paradão aqui. Aí tirei. Vou dar a volta. Tirei. Tirou? Pô, o mago cura, velho. Sacanagem. Ele tá curando. Foda que ele fica me puxando, fica me bugando. Fica fazendo. My skill set is narrow, but very sharp. Não. Oh yes. Ai, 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 mano. I go in silence. Roshan has fallen to the dust. Post haste. Ah. Se a gente trocar então, eu pego o martelão e você pega o. As smoke. O mago, será que funciona? Vou pegar o martelão e você vai direto no mago. Fica segurando o mago. Aqui embaixo, tá rodando. Ih, deu pra bater o martelo. Ah, mano, ele me stunou, velho. Eu vou tentar puxar ele agora. Quando você puxa o agro do mago, o Balboa. Vem, Balboa, vamos brincar aqui nós dois. I wasn't dead, just invisible. Nossa! Ele corre muito rápido, velho. Mano, o quê? E o mago vem atrás. Your bottom tower is under attack. Here I am. Your bottom tower is under attack. See no evil.
Ele me puxou com o martelo. Like a whisper. Your bottom tower is under attack. Esse balbô é muito chato, velho. Na moral. Attack. Tá agressivado, ó o martelão no chão. Você viu isso? Não tá mais de jeito não. Se eu não posso, eu vou lutar. Your middle barracks are under attack. Consegui abaixar a HP dele, mas Radiant structures are fortified. Your middle barracks are under attack. Mas vai ter que dar um jeito, mano. Não é possível, mano. Tem que ter uma mecânica pra matar esse. Your middle barracks has fallen. Separado. Your middle barracks has fallen. Começa com o menino aqui também. Peraí. É, eu vou dar uma bufada aqui também. Deixa eu ver. Whom shall I kill? Não. Por favor, é foda. O caso do mago pra mim é mais fácil, o mago ele não bate tanto. É, eu volto pro mago. Oh, as you bid. Quietly now. Aumentar mais um pouquinho. Dispatched. Eu sou ruim mesmo, eu queria morrer. Deixa eu puxar o palpete aqui, peraí, mano. Deixa eu bufar aqui também, bem. I sprint. Bora. The veil is drawn. E porque eu buguei? Eu tenho que relogar. Você bugou? Buguei, não tô conseguindo summonar nenhum pet. Fui summonar pra usar o buff e bugou. Putz. Since you put it like é, eu vou jogar rapidão aqui. Eita, agora eu ativei todos os meus pets. É, eu também. Vamos ver como é que eu fiquei. Mano, eu fiquei com 30 de DPS e 19 de. I go in HP, silence. Quanto que eu fiquei? 67, pouquinho ainda. A new target. A gente vai ter gravado a live do Jorge dele solando esses merda aí. Ele tá paradão segurando os dois. Pode. Sim, eles colocam. Ele coloca um. As do lado you bid. Né? Só que ele tem muita defesa. Quando o bicho dá pouco dano nele, é diferente. É, pra nós é. Oh, mais... It's me. Oh, as you bid. Whom shall I kill? It's not time yet. Quickly, quickly. Quiet as cat's feet. It's not time yet. Know your time, you common snake. That stings. Held your feet to the fire.
Mas agora eu peguei o time dos dois, mano. O mago aí, ele só tem um skill que mata, que é Dark Arrow. Your bottom tower is under attack. E o Balboro tem dois, uma que bate o martelo no chão e uma que ele gira o martelo. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Your top barracks are under attack. Your middle tower has fallen. Your top barracks has fallen. Your top barracks are under attack. Your top barracks has fallen. That last hit didn't go so well. Your middle tower has fallen. See no evil. Yes. Not yet. Faster and stronger. Your agent is under attack. Dire structures are fortified. See, they like to come this in. Metade já do HP. Ah, aqui tá tranquilo. Ele, eu já peguei o tempo já, mano. Ele é tranquilinho pra mim. Aí, ativo o shield. Tentar quebrar o shield agora. Existe, eu vou quebrar seu shield, fela da mãe. Ele tá indo no C, ele tá indo no C. Ai. Isso que é foda, mano. De repente ele desiste de mim. Nossa, filho da mãe. Eles estão ligeiros com a gente. Eu tava quase, velho. O escudo dele tava quebrando pra mim poder coisar. Puxa ele pra baixo de novo. Cheguei. Ah, fica aí, filha da mãe. Olha pra cá. Vai matar o garoto ou não? Cuidado aí, cuidado aí. Nossa, eu tomei a flechada. Cuidado. Tomou? Cuidado. Ah, o mago tava em mim, mano. Eu achei que ele tava batendo você, tava batendo em mim. E o outro tava no você. Acredito? Não! Morreu? Tô chegando, tô chegando. Tô vivo! Tô fugindo dele aqui que nem. Eita, poxa! Você chegou e eu morri. Segura. Ele tá quase, mano. Ele tá no fio da vida. Ele resetou. Resetou? Ah, mentira, mano. Você já tava lá, velho. Pois é. Eu vou subir com ele pra ver se ele não buga. Porque de repente ele sai de mim e vai pra você. Deve ser alguma skill deles que, tipo... É, toda vez que ele sai de mim e vai pro C, é pra ele dar aquela corrida dele e te acertar. Oi, quero descer. Não. Olô.
Me matou, mano. Mago desgraçado. Como é que ele fez isso? Ele não soltou a skill. É, eu fiquei esperando ele soltar a skill e ele não soltou. Filha da mãe. They call me Lady Luck. Eu deixei ele doido. And I bring you the island. Isso vai estar de cheiro de Ampere. Nossa, aqui tá com cheiro de queimado mesmo. Você quer engajar ou? Não, cheiro ruim mesmo. Ai, me deve de botar. Cheiro de fumaça, mano. Tá ligado? Cheiro de fumaça, pior que de churrasco, tá ligado? Sabe quando queima lenha? É esse cheiro. É esse cheiro aí, né? Fala, pessoal, Jota, beleza? André, tudo bem? Duas RX 5700 XT. Yes! Extreme! Hoje nós vamos fazer o vídeo lado a lado das duas placas, porque os nossos vídeos anteriores, o pessoal disse que talvez a nossa placa estava bugada, estava estragada, a placa a gente comprou. Então a gente conseguiu uma outra placa emprestada. Obviamente nós temos contatos para conseguir empréstimos também às vezes, né? Com os amigos queridos aí. Então a gente conseguiu a segunda placa emprestada. Estamos devendo uma pros caras. Fazer o teste lá para vocês. Eu não sei o que eles vão pedir depois, cara. Deu até medo, né? Exatamente, eu tô pensando nisso agora porque é meio triste. Mas vamos lá, continua o vídeo. Tá. Fazer lado a lado pra vocês, pra mostrar se deu diferença de desempenho das placas, se tá a mesma coisa, o que aconteceu, saiu driver novo nesse tempo. Particularmente, quando eu testei a placa pela primeira vez, eu achei que ela tava com problema. A nossa, né? Fizemos aquele vídeo mostrando os bugs, né, com a câmera gravando aqui monitor e tudo mais. Eu achei que estava com problema. Mas nem tudo são más notícias. No novo driver, depois do primeiro driver, no segundo driver, no caso do lançamento dessa placa, aquele problema que a gente teve com o Assassin's Creed foi resolvido. Conseguimos fazer agora a benchmark do Assassin's Creed, que vocês vão ver aqui. Conseguimos fazer de primeira, sem nenhum tipo de bug, sem nenhum tipo de problema. Driver, bug, acontece. Parte. E aí era, nós tava hateando, mas... Agora resolvendo no drive. Então vamos lá, cara, vamos conversar um pouco aqui. Vamos dar play. Vamos dar play aqui. Começou aqui, então, o benchmark do lado esquerdo, pessoal, é a nossa placa com o driver novo. Já com o driver atualizado. As outras capturas, todas que vocês vão ver da nossa placa, foram aquelas capturas que eu fiz ao vivo. Que é o driver, primeiro que driver. É o driver velho. A da direita é a placa que a gente pegou emprestada com o driver novo já também. Ela só foi feita com o driver novo, tá? Então tá aí a quantidade de frames. A gente tem que fazer na nossa com o driver novo, porque no outro driver não tinha como fazer. A gente não teve, a gente não teve a captura dela, senão a gente ia usar a captura antiga. Então foi feito. A gente teve que refazer a captura e com o driver novo funcionou. Perfeito. A única coisa que eu acho muito esquisita, cara, é que, tipo assim, se eu tô com essa placa de vídeo aqui instalada na bancada, eu tiro essa placa de vídeo e coloco essa, no primeiro driver não achava. Guardando pedra. Ele não achava. Eu tinha que reinstalar o driver daí. No segundo driver eu tirava essa placa e botava essa, ele piscava a tela e já localizava certinho. Aquele primeiro driver tava com alguns probleminhas. Primeiro driver realmente tava com alguma coisinha. Mas vamos olhar aqui então. Olha só, a nossa placa, que é a do lado esquerdo, deu 75 frames de média. A placa emprestada deu 73, que ela já tá com o driver, com o segundo driver, tá? Lembrando que aqui vai ser interessante, a partir desse momento, a placa da esquerda é a nossa placa com o driver velho, e a da direita é a placa nova com o driver novo. Porque algumas pessoas comentaram que nesse segundo driver da AMD o desempenho caiu. Deu uma queda de desempenho. E depois eu quero comentar um pouco mais sobre isso. Vou comentar agora, na verdade. Se esse segundo driver realmente perdeu o desempenho, é muito esquisito. Sabe por quê? Porque os reviews que tu viu, então, tem que tirar 2-3 frames. Ou 5. Ou X%. Tinha o pessoal que tá falando até em 10% do jogo. A gente não quis entrar nessa análise de verificar o quanto perdeu de desempenho. A gente não fez isso. Se vocês quiserem, a gente tem os dois drivers salvos ali, dá pra fazer a comparação, tá? Mas, nitidamente, aqui olhando os nossos testes, até nas capturas vocês estão vendo aí, a nossa placa no primeiro driver, ela teve mais desempenho que a outra placa, que a placa emprestada, né? Ela teve com o driver ali, atual. Ela teve ali uma pequena diferencinha que tá dentro de uma margem de erro, tá dentro de uma margem de segurança, mas existiu e foi constante. Não foi picos, né? Não foi aqui subiu 10 frames. Ela ficou... Caraca, outra coisa é ver sério com fibra. Eu tenho pensado nisso. Monster Hunter deu 5 frames a diferença, tá? Há quantos anos? Vendi já. 8. Vídeos das coisas que eu tenho pra vender e que eu quero vender. Né? That was my thought. Prepare for battle. I go in silence.
way ahead of you. Yes. Way ahead of you. Como é que o Titã mata esses bichos? 30 seconds to battle. Ele tem muito dano. Muito mesmo. E ele tem. Tem munição. Faz o combo lá. Ganha rápido, hein? Vamos ganhar rápido. A gente fica à vontade sem bala, começa a dançar. Que isso, Xoxó? É, Ivete Sangalo. A gente fica bom. É porque eu fui pra Bahia, entendeu? Aí teve um show dela, tipo. Esse bicho da faixa que a mulher é reina, a mulher tem mais autoridade lá no. Em Salvador do que o próprio prefeito, entendeu? Ou era pra mulher ter ido no carnaval, né? Aí ela ficou grávida. Aí, tipo, fizeram um trem lá pra ela. Isso em abril, pra ela fazer um trem elétrico só dela, cara. Aí eu fiquei besta. Aí eu aproveitei, né? Tava lá, né? Aí tem essa musiquinha aqui que eu achei bacana. My bow is drawn. I'm under attack. Nossa, agora eu vou pra funk, velho. Onward. Porra. Já ouvi música gospel, rock. Pagode. Feel the bite of frost. Cara, tá funk. Forward. So be it. Ah, agora vai sentar. Vai sentar. Vai sentar. Quiver. Arrow, fly. Denied. Wait some more. I go in silence. Your fate is sealed. Da-da-na. Da-da-na. To battle. Você vem sentar por cima. I go in silence. Já tá pronta, menina. Onward. Agora o ministro vai sentar. Arrow fodder. I'll cut a notch with your name on it. Forward. Shadow Wave. Your fate is sealed. Way ahead of you. Nessa cal aqui, rapaz. E aí, viado? Oxe, viado. Tá fazendo, cadê cara? Cadê eu? Cadê você para fazer o lendário? Hã?
você, mano. Fazer lendária um. Tá pensando só demais, mano. My sentiments as well. Era um. Fiquei fazer meia-noite, cara. Alô? Not yet. Meia-noite eu tô vendo. So be it. Tô dormindo, filho. Só tô no celular porque. Aconteceu os B.O. aí. Aconteceu os B.O. aqui é tipo. Celular. Quiver. Nossa. Bow is strong. That was my thought. Adeus, titio, titio. Titio quase deu tapa na orelha. Good enough. I'm under attack. Your bottom tower is under attack. Titio tava no Dota, mano. Pelo amor de Deus. Titio tem vergonha mesmo, hein? Dota, né? Very well. Dota eu rodo na calculadora, mano. Aqui de casa. Tá maluco. Agreed. E curte, né? Você é louco, para de jogar, nada pra jogar Dota. Eu falei, é louco, hein, mano. Ele foi mostrar yes. Pra nós que nem que é, né? Ele falou que é melhor que LOL, né? Rapaz, sei lá. É. Nunca joguei. Eu não gosto Silent de jogo. Não gosto nem de LOL nem de Dota. É muito estranho. Silent is missed. Opa! É praticamente a mesma coisa. Outra coisa, bate na lane, destrói o cara, bate em coisa, destrói outro bagulho. É, coisa assim. Eu não sei você, mas. Ai, ai, ai. Mano, não sei vocês, mas aqui tá um frio do caralho. Eu vou deitar. Aqui. Ela tá estralando de frio, mano. Eu tô com a blusa quente pra caramba. Oxe, tô achando que eu ia dormir de blusa, velho. Será que pariu? Mano, esse cara não vai voltar, não. Ultimamente, olha, nesse frio aí, eu dormindo. Jogo fácil. Eu dormindo sem blusa, sem porra nenhuma. Qual que é a porra do pano? Mas também, corta uma com suado que nem uma desgraça. Eu não consigo dormir de blusa, mas vou ser obrigado, tá muito. Deu um double no mid aqui que os caras não botou fé, não. Mas é, tá um frio, caralho, parece que eu tenho uma lasca, cara. Agreed. Cadê aí, trouxe a gente aí de manhã? Ah, olha. I'm not ready. Trouxe a gente aí de manhã? So be it. Eu vi. Foda, mas não vamos jogar hoje, não. Cara, tem tudo passando, ó. O cara... My sentiments as well. Sim. Esse cara bem grosso certinho. My bow is drawn. Esse cara bem grosso certinho, né? Conta. É, esse cara. Cara, só sei que o cara foi tentar passar, de... tentar passar no meu rank ali e se fudeu, hein? Não conseguiu. Não conseguiu, não. Tentou passar no rank 3. Não conseguiu, não. A gente tava pau a pau. Pra ver quem. Pra ver quem. Que ficava. Aí eu acabei ficando. Já tô em nono já na semana, tô conseguindo ficar em nono. No meio, nono. Acho que já vou subir já um porcinhozinho. Todo dia agora. Titã mal cargado, mano. Pegou um roll de 9 na porra do. Os 9 de livro ataque. Putz. Tô vendo. É, você não viu falando? Ai, deu viadão, mano. Precisa de dinheiro agora? Empréstimo 100% online. Simples, rápido. Salve, rapaziada, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos. Tá legal, não. Canal tem essa referência de deuses gregos. Esse aqui, galera, ele é um periférico de entrada da marca, né? Eu já até expliquei isso pra vocês. Eles têm basicamente três tipos. De eu só fazia isso no fim do R$200, dependendo do que acredito eu, e que vai mudando, é tipo um neon, né, uma iluminação neon, por cima assim da sua orelha, né, a não ser se você for orelhudo. Agora pra falar desse controlador que eu achei muito grande e à toa, porque aqui não tem muita coisa, galera, temos apenas... Você não vai estar ligando, tanto se falhar, não? Agora é o veredito aqui, a resposta... Eu preciso participar mais do Merciless e tentar fazer CH, mano, mas não tem priest, velho. Sem priest. CH. É, pra pegar as pedrinhas. O Chris tá logando. O Chris, coitado do Chris, não tem nem o que falar. Bicho, sei lá, o PC dele deu.
Virou seu Bin Laden e explodiu. Agora vai demorar um pouco pra ele voltar e falar. É. Consegui comprar a peça lá. Morreu. É. Sem trampa aí, foda-se. Não tem ninguém upando mais não, né? Os caras mal viados, falando pros caras upar o esperar pro meu pai com ele. Os caras já foram upando. É. Cara, aí o Otávio. Porque eu tenho uma Priest Level 22. Eu tenho uns itens lá. Pedi. Né? Agora é coisa. Não, eu tô pensando que eu tava falando com o Gandalf, eu ia tentar fazer a Trickster, né? Pra ficar mesclando, ele usa a dele, aí eu pegava, usava a minha pra gente fazer os bagulho aí, mesclar nas dungeons. Só que aí, mano, depois eu falei, não tem priest nenhum, não tem um priest logado. Você olha assim, você fala, não existe priest aqui, velho. É mais pra frente eu não vou precisar nem de priest pra fazer as coisas. Mais pra frente, mano. Tipo, do level 70, do level 70 já vai... Tipo, no level 70 você só precisa, a única coisa que você precisar é de reverse. Pra fazer um SH, uns bagulho mais pesado, não dá, porque não tem priest. Reverse deixa mais 25 o bagulho. Nossa, quando eu era pivete, eu viajava e saía na mão por causa do filme Pagode, o Dançador, e viajava e popou um monte de pedra, murro mais forte que Saitama, meu irmão. O máximo que eu sabia brigar era soltar um Brutality de Sub-Zero, e em vários contextos largava a frase de efeito. Qual é, pombo sujo? E algumas de filme, só que adaptadas. Você é Bahia ou você é Vitória White? É o que você quer, meu brother? Meu irmão, eu já falei que eu não sou seu brother, tá ligado, meu irmão? E naquele mesmo ano, que não era o outro, porque era aquele, Street Fight e The King que estavam na onda, e algumas pessoas era paga-pau de The King. Pivete, quem pega o Rugal tá fudido, desliga até a máquina. E outros babavam ovo de Street. O meu cocô desgraça, Akuma pega Rugal da tela branca que você escolhe ele no 2002 e ele volta pro 94. Imagine aí, Pivete, o Rugal caindo no título do Tetra. Você precisa escutar o poeta e relaxar essa bunda no paredão, todo do contra. Eu pensei que nós era parceiro. Parceiro de coerrola, meu irmão. E meu amigo é meu cacete. Vou pra esse bestola, mirim. Vou pra casa, amanhã tá me chamando. E eu e Antia tínhamos algo em comum, que era o quê? Eita, caralho. Ah, vai, cabrunco. A gente só apanhava. Esse tomo de pequeno vai ver. Eu botei fé em você como botei em Goku levantando minhas mãos. Eu bem queria ser Goku, só que Goku Black. Eu gosto de ver um X1 assim decente, mas você tem que upar muito. Você gosta de Recife, né? Poxa, por que isso? Porque eu tô com um bolo de rola aqui pra lidar. Se você batesse como você apanha, ainda assim estaria apanhado. Porque não vai procurar um treino pra evoluir suas caradas nas mãos alheias, aprimorar o tajutsu e aí aprender a bater. Bater só punheta. É o quê, rapaz? Eu admiro muito esse seu talento em se abrir, hein? Abrir a boca pra falar besteira, mas tá na hora de mofar, porra. E aí? Esse cara era um bombril inverso, 1001 é inutilidade. Esse cara falava várias frases bonitas, sem contexto, mas não tinha propriedade profissional e profundidade pra porra nenhuma, tipo um coach. Ô, velho, na moral, quando eu quiser conselho de cachorro, eu estalo os dedos. Aí aqui está, estalar os dedos pode somente ser usado pra chamar um cachorro, pra mudar metade do mundo com festanos. Com treinamento de luta, consigo te levar de um ponto a outro. De onde vim, isso se chamava Buzu. Tô dizendo que essa miséria era coach, eu queria aprender a luta, era pra meter-lhe a desgraça nos pamalates que me batia. Foi assim que eu pensei que seria quando eu aprimorasse meu instinto superior. Ô fila da puta! É o que, meu irmão? Tá com sono se deitando assim no chão? Vida desgraça, eu já tô acordado porque anjo acorda cedo! Os caras ficam nesse negócio de filme de bota, casaco, tira casaco, tá entendendo? Mas aonde é meter a loucura com a força do desespero? Mas se bater numa luta não for possível, você tem outra opção. E que opção é essa, pivete? Aí você apanha. Negoção da porra! Se Sasuke não tivesse treinado, ele não derrotava Itachi. Se Ichigo não tivesse treinado, ele não derrotaria o Kyora. Se Gon não tivesse treinado, não derrotaria Pitou. É por isso que tem que treinar. Ai, meu burro, ele acertou. Carai! Acertei, né? Acertou não, gabaritou o Enem. Agora pode vir, vem tranquilo. Quero ver seu poder de luta. Vai ter! Lento, cheio de lag. Punk. Leigan, Yoga Fire, Tiger Robocop. Continue. Me ligue. Existe uma coisa nesse mundo que não importa o quanto você treine. Ó, Jet Pisto. Não importa quantas skills você desbloqueia em todas as classes. Double Murro. Caralho, minha pressão tá baixando. Toda vez que você se bater com essa coisa... Só bate esse bicho não. Então você vai apanhar e cair. E essa coisa se chama sandalhada de mãe voando em sua direção. Fudeu. Sua mãe pode não conseguir botar uma linha no buraco da agulha, mas ela te acertará com a sandalhada de Opanco onde você estiver. Eu tava treinando tanto, Pivete, que já tava me sentindo Creed, mas pelas minhas habilidades me chamavam carinhosamente de Credo. Pivete, você tá liso, parecendo o cabelo alisado de Guanidina. Vai chorar, chora aqui na minha. Sua boca tá cheia de putaria, vou lhe dar um picolé de carne pra você degustar. Lá ele. Você fica treinando com aquele cosplay de TV.
muito, com certeza você vai ganhar. Ganhar bem fundo de pau pelo meio da cara que vai ficar pura madeireira de calhazeiras. Eita! Oxe, baixou o pacote Pikachu, investe, tá tomando choque, miséria. Esquivei, já é mais de 8 mil. Jogue, coroa, jogue. Estou emocionante. Acho que já tá mais do que na hora de você chamar alguém pra mão. Calme, calme, que eu ainda sou café com leite e você quer me botar no carnaval de Salvador? Mas é claro, minha benção. Pra que treino melhor do que colar atrás de um trio sentindo o catom mano de uma patada no pé dos ouvidos? Esse cara tá cheirando loló violento. Ei, treino no carnaval é mais eficaz que a sala do... Sabe o que o Sagaz falou dessa curódia, mano? Qual que é o esquema? Quando ela começar a curar, aí você deixa o pet batendo. Ativa o pet. Um pouquinho antes dela começar a curar, você ativa o pet pro pet bater. Aí você sai correndo. E se minha vida fosse ela uma bala, se chamaria sofrimento. Caralho, abre a contagem aí, velho. Gosto do gomito vem na boca. Tá vendo aí? Toda vez que meu coração bate. Minha vida apanha. Podia ter sido pior, meu irmão. Com burro na barriga você podia ter se cagado. E quem disse que eu não me caguei, miséria? I go in silence. Ela começa a curar quando a vida dela tá no meio. É, não quando a vida dela tá no meio. Ela tem um tempinho. A gente tem o quê? Acho que 3 minutos pra... 30 seconds to battle. Onward. O máximo que puder. Aí ela começa a curar. Aí depois a gente acha que tem 5 minutos. Se eu tá com água, eu posso ficar mais perto. Acho que ela não fica me puxando. Good enough. The battle begins. Eu usei o book de pé. I'm notched, I'm taut, I'm ready to fly. To battle. Welcome to the secret shop. That was my thought. Forward. Way ahead of you. I go in silence. So be it. My sentiments as well. Here. Agora tem que regaçar ela. 5 minutos. To battle. Good enough. Get over here! Ah! I see death. How came I here? Tô batendo na janela, tô dando 20k de dano. 20? É, tá batendo. Yes. 36. 2. Onward. Só o crítico mesmo da skill mais forte eu chego a tirar 80. Way ahead of you. De 50. Depende do debuff que você soltar nela aí. A 45. A 45, 2 de crítico. That was my fault. Agreed. Have a good slow act. Very well. Puxa o que tá com os minions dentro. A bolha. My bow is strong. Começar a curar antes de não arrebentar. Feel my cold embrace. Três curas, eu acho. Poder matar ela. My bow is drawn. Forward. Let's get it. No.
So be it. Mandar o guardião. E aí você pode bater na área e defender mesmo. Eu não tô nem defendendo não, mano. Tô soltando. My bow is drawn. Mata ela logo. Ela não tá me dando muito dano. Ah, então defende sua parte. Tá ótimo. Agreed. Você viu morrer, mano? Você viu morrer? Não, não morreu. Chora. That was my thought. I go in silence. Silent as mist. Forward. Yes. Get over here. I die alone. The veiled oracle chose you. No. Here again. My sentiments as well. Shackle. It's not time yet. Very well. Curando. Way ahead of you. No. Agora acho que a gente consegue bater nela até ela não conseguir curar. Onward. Coin for me. Arrow, fly. Attack. Way ahead of you. Very well. My sentiments as well. Bite, Frost. Arrow, find your target. I shall repay in kind. I shall nip my enemies. Duas vezes. Agreed. So be it. Forward. My bow is drawn. That was my thought. To battle. Ah, cura bem menos agora. Onward. Feel the bite of frost. Good enough. You die alone. I go in silence. Silent as mist, I range afar. Você é cego, filho de rapariga. Eu tô dando um mia aí. Você quer que eu corra atrás de uma Léria? Arrombado. Pô,
Vou meter no de sua mãe. Tem uma ward nessa porra desse bot aí que quer falar merda. Stand and deliver. Forward. That was my thought. Yes. Diminui a vida dela bastante. Não. Very well. Rangers with candy. Agreed. Good enough. Agora não cura mais não. Cuidado que agora ela tá agressiva, ela tá brava. Agora não cura mais não. Se cura é mentira. Dire structures are fortified. Acho que cura também. Cura não. No talo da vida seu não cura mais não. Onward. Morreu, né? Your middle tower is under attack. So be it. Calma, espada alçada. My sentiments as well. I'll take that as tribute. To battle. I am concealed. I'm under attack. Your top tower is under attack. Way ahead of you. O tempo não dá pra nenhum gold, né? I go inside. Meu Deus, velho, esses caras são especial demais. Olha isso. Your top tower is under attack. Ué, que lá de Act Plains? Ele tava vivo. Aí foi ele. I'll just retrieve my arrow. Not yet. Quero, a gente matou do canal 1, 2 e 3. Cada um peguei 150 de gold. My bow is drawn. Então, o que ele tinha que spawnar, aí eu nem sabia dele. Ele me falou pra orelha, aí ele me chamou pra ir lá. Your middle tower is under attack. Olha esse boy aí, mas eu vi os caras falando dele hoje aí. That was my thought. Uns anel dele, né? Aquele gente que o cara outra coisa de titânio. Silent is missed. Dá 20%. Mais o boreal dá 15%. Melhor se fazer com esporte, velho. Eu vou fazer full HC aqui, é full care aqui. The price you pay. Agreed. Nossa, peguei uma marca da Caliarte ou a marca da baleia na caixa da Gaú. To battle. Fresh meat. So be it. Way ahead of you. Good enough. My bow is drawn. Your middle tower is under attack. Forward. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Into the fray. Onward. I go in silence.
Yes. É, deu uma mais? É, não, eu peguei na... Agreed. Good enough. Vou levar esse bot. Yes. Way ahead of you. Onward. Dire structures are fortified. Radiant structures are fortified. Silence. Já virou o horário, né? Invisibility. Subir a torre lá, gente. To battle. Pega a torre aí, velho. The enemy's bottom tower has fallen. I go in silence. Eu vi o Belbão nascendo, né, mano? Também não, deve ter alguns heróis que devem ter. Arrow fodder. My sentiments as well. Ult, filha da puta! Os que é ultar só pra matar, arrombado. My bow is drawn. Something tough on you. So be it. I'll take that. Good enough. It was worth it. Well, I guess we know who's the better shot now. Oh, mano, eu vou ali jantar ali. Mais tarde eu tô de volta aí. Beleza. Sai da PT que eu vou só subir a... Demorou. Minha comidinha aqui, né? Me rapidão, mas eu volto. Faster than an arrow's flight. Radiant structures are fortified. Every little bit counts. Agreed. Frostmate! Death comes silently. Your bottom tower is under attack. Feel the frost. Regeneration. As deep as forest shade. Ah, não acredito. Eu me bufei todo, não dá pra entrar. My bow is drawn. Ai, que droga. Arrow fly. So be it. Forward. Quiver. Valeu, Cotoco. Yes. Silent as mist.
Swiftly now. Way ahead of you. Very well. I go in silence. Onward. It's not time yet. Agreed. Battle. The enemy's middle tower has fallen. My sentiments as well. That was my thought. Yes. Silent as mist. Your top tower is under Very attack. Well. Dire's structures are fortified. Attack. I go in silence. My bow is drawn. Good enough. Greetings, my friend. Forward. Onward. Now that you're dead, I find it easy to respect you. I'll take that. Way ahead of you. So be it. Onward. Forward. So be it. That was my thought. Secrets of the wood are mine. Way ahead of you. It can't be. There's a fine line between bravery and stupidity. Agreed. I go in silence. Radiant structures are fortified. The enemy's top Sad. Tower has fallen.
My sentiments as well. Radiant structures are fortified. My bow is drawn. The enemy's middle tower has fallen. Feel the bite of frost. Into the fray. Pride of the drow. Ah! Very well. Fresh meat! Yes. Good enough. Agreed. Your top tower is under attack. Onward. So be it. Death comes silently. Yes. Very well. Don't mind if I do. Way ahead of you. Silent as mist. To battle. That was my thought. Forward. My bow is drawn. The price you pay. I go in silence. My sentiments as well. Good enough. My bow is drawn. Bite, frost. So be it. Illusion. Onward. Your fate is sealed. To battle. I go in silence. Dire structures are fortified. Feel my cold embrace. Good enough. Arrow, fly. Way ahead of you. I shall nip my enemies.
Radiant structures are fortified. Yes. Feel the frost. Silent as mist. Forward. As deep as forest shade. My sentiments as well. Your bottom tower is under attack. Agreed. Silent as mist. To battle. Agreed. Forward. Way ahead of you. Onward. Not yet. Your top tower is under attack. Very well. Alô, meu povo. Tá por aí. Ao véu. Lanes are lined with a the enemy's bottom tower has fallen. Every little bit counts. Já pegaram o véu. Que droga. My sentiments as well. Dire's structures are fortified. Fresh meat target. Unstoppable. Meet the prevailing winds. So be it. Weep not for me. You look good with an apple in your mouth. Hey, guys. Enemy's bottom barracks has fallen. Back into the fray. Yes. Coin. That was my thought. I'll take that as tribute. My bow is drawn. Good enough. Way ahead of you. I'll cut a notch with your name on it. Wicked shit. Flash me! Four more losses. Agreed.
My bow is strong. I go in silence. Radiant structures are fortified. Very well. The enemy's top tower has fallen. It's not time yet. My sentiments as well. The enemy's top tower has fallen. That was my thought. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen. What's the opposite of regicide? Onward. Unstoppable. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. You now have mega creeps. Silence, miss. I'm under attack. So be it. The enemy's middle tower has fallen. Yes. Juggernaut! Onward. Dire victory. E aí, Alex, vocês jogaram muito aí? Oi? Tô fazendo o que aí? Ah, tô aqui, vim na família Farm. Agora eu vou ver se eu vou atrás do Tixanã. Acabou de nascer dois. Nasceu dois agora. Nasceu também. Acho que eu vou botar meus bichinhos pra trabalhar antes de dormir. Acabou de aparecer dois Veldo na hora que eu tava correndo pra lá e. O Scorpio tá morto. Tem marca. O problema é a duas marquinhas dele. Você fez o voucher hoje? Não peguei marca nenhuma do Veldo. Putz, mano. É tenso. Você tem marca do Veldo? Tem duas. Aí pegou? Não, quando cheguei lá já tinha tamado. Eu ainda tô com a demora do carregamento de tela, né? Quebra minhas pernas.
se eu acho de Xanã aqui, se tem alguém já tentando tamar ele. Subiram com o bicho. Não. Achieved with CryEngine. Mas tem gente procurando ele aqui também. Se cara só eu. Ih, já pegaram. Eu selei a fractura, Orochi. Oi? Eu selei a fractura. Eu vi, mano. Ainda pegou um... Esse, né? Porra, GZ, mano. Já tá solando também? Ah, eu solo, mas é que eu passo muita raiva naquele boss do, das duas espadas. Eu demoro muito nele. Aquele boss das duas espadas, eu não posso quebrar ele. Aí me... É foda, mano. Porque assim, até no hit básico, eu quebro ele. Ele fica mais bravo ainda e me mata. Eu não paro de bater não, velho. Senta no mundo. Ah, mas eu não sei. Eu acho que você consegue fugir, né? Quando ele chega perto, eu não consigo. Ele me derruba. Você não consegue. Dá stun e começa a combar. É um saco aquele boss. Puxar mais rápido o jogo não consegue fugir. Fala sério, bro. Seu chato corre que sobe, figa. Não, então, corre, mas eu não consigo correr. É, correr.